Começou. Ei! Fomos cercados! Precisamos manter nossa posição! Ok, ok, ok. E aí, galera do YouTube, beleza? Erika na área, trazendo pra vocês o modo campanha do Battlefield 1. Ai, meu pai. Cadê os inimigos? Onde eu fui? Nossa, tava muito animada pra jogar essa campanha, gente. Quem me conhece sabe que eu não sou muito de jogar campanha de jogo nenhum. Mas Battlefield 1 eu tava esperando. Nós viemos de todas as partes do mundo. E muitos de nós achávamos que essa guerra seria o nosso ritual de passagem. A nossa grande aventura. Pode acreditar. Não foi uma aventura. Cadê os inimigos? Estão vindo pelas janelas!
Que janela, meu amigo? Cuidado com as janelas! Tem que cuidar com as janelas, vamos lá. Ai, meu Deus. Ai, eu quero morrer com mais. Ah, não dá pra correr daqui! Correr! Não dá pra me correr daqui, sério! Ah! O cara não morre! Ah, morri! Eu acho que vou matar todo mundo, Darcy. Não novas estava preparada para tantas extermínio. Mortes. Como tanque, mudaram a dinâmica da guerra, de repente. Por sorte, a maioria dos tanques estava do nosso lado. Vamos lá. Embora não fossem todos. Os coitados da infantaria estão contando conosco. L2, 1. Nossa, que zoom. Quase nada de zoom.
minha morte. Tem mais alguém aqui? Ah, não, amigo. Foi mal. Amigo também. Pai, agora tá emprestável. Ah, morri. Saudade desconhecida. Também. Não. Se eles avançam, nós avançamos também. De vez em quando, avançamos com tanta vontade que vemos uma luz na escuridão. E vislumbramos um mundo além da guerra, que não está ao nosso alcance. A guerra é o próprio mundo, e o mundo é a própria guerra. Porém, atrás de cada mira, existe uma pessoa. Nós somos essas pessoas. Somos os agressores e os agredidos. Somos os honrados. E os criminosos. Somos as futuras lendas. E os que são esquecidos pela história. Somos os cavaleiros dos ares. Os fantasmas do deserto. E os ratos da lama. Estas são as nossas histórias. Adoro. E acabou o prólogo. É isso, galera. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Nossa, eu tô amando jogar BF1. Se vocês gostarem, não esqueça de deixar o joinha, se inscrever no canal se ainda não for inscrito. Compartilhar com a galera. O planeta inteiro estava. E eu vou continuar jogando aqui e a gente se vê no próximo vídeo. Até mais. As tradições consagradas e as ideias inovadoras.